Madrugada de terça-feira, um trabalhador caminhava em direção ao terminal rodoviário, com certeza para pegar algum ônibus para Campinas ou São Paulo. Mas o seu trajeto foi interrompido quando dois homens, um simulando estar armado, o outro com uma faca na mão, eles anunciaram o assalto, passa tudo. A pessoa não pensou duas vezes, acabou entregando o aparelho celular, além de R$ 60 em dinheiro. Após a prática do assalto, a dupla, em vez de vir para cá, alguma coisa nesse sentido, retornou, tomando rumo, até no, talvez cortando o caminho em direção ao Jardim Eldorado. A vítima corretamente não reagiu, a polícia já busca câmeras de monitoramento, e aí fica a pergunta, será que a dupla acordou cedo para praticar o crime ou estavam virados por causa da droga? Quem falou a segunda opção votou junto comigo, é o que eu penso e é bem provável que tenha acontecido. O trabalhador levantou de madrugada para ir trabalhar. Os dois da noia falaram, não, nós não vamos dormir, vamos usar mais droga. Pum, pegaram o celular, já trocaram, já pegaram R$ 60, também já foi fumado tudo, cheirado, enfim. Mas, graças a Deus, ninguém ficou ferido. Com imagens dele, Nenê, Rubinho Queiroz, terminal rodoviário, Rua dos Indaiás, para o programa do Rubinho.